como a gente percebe, a gente continua fazendo aquelas advertências, mas as pessoas continuam caindo. Nesse caso em específico agora, uma mulher de 57 anos, residente em Salvador, Bahia, acabou depositando os valores para alguém aqui em Aparecida de Goiânia, essa pessoa que foi presa, por acreditar estar conversando com o filho dela. A estratégia, a engenharia social é bem aquela que a gente já explicou aqui algumas vezes. Eles habilitaram um novo chip, utilizaram a foto do filho e passaram a fazer os pedidos. A vítima não desconfiou, não tentou ligar naquele número que ela já conhecia e acabou sendo vítima do golpe. Agora, na prisão, delegado, eles vão mandando mensagens de forma aleatória ou como é que eles fazem para conseguir o telefone da vítima? Percebeu-se em investigações mais aprofundadas, Olores, que eles adquirem cadastros, bancos de dados clandestinos na internet, onde eles conseguem diversas informações, entre elas idade da vítima, possível filiação, possível ascendência. É um banco bem completo e que tem sido o principal recurso utilizado aí pelos criminosos. Agora, inclusive, delegado, eu estou recebendo meu e-mail, faturas da minha conta telefônica sem o meu nome, né? Só vem lá a fatura do mês, a data de vencimento é a mesma, o valor é quase o mesmo, a operadora é a mesma, só que vem código de barra. Então, os bandidos também estão indo para esse lado de mandar faturas para a gente paga achando que é fatura verdadeira e o dinheiro vai para o bandido, né? Hoje em dia é um cuidado extremo que devemos todos nós ter com a segurança da informação, né? O local de guardar as senhas, num caso, por exemplo, desse de fatura. Duvidou, teve algum elemento ali que te faça duvidar da veracidade daquela conta que tem chegado? Entre no seu próprio aplicativo, confira valor e, de preferência, emita pelo próprio aplicativo ou bancário ou daquela concessionária ou do prestador de serviço, emita por lá a segunda via da fatura, por exemplo, a fim de não ser mais uma dessas vítimas. Visualizar, né, a fatura toda antes de fazer o pagamento. Antes de pagar, você visualizar, foi o que eu fiz, né? Só não caí no golpe, porque eu tive o cuidado de visualizar e vi uma fatura que não tinha meu nome. Né? Tinha código de barra, valor, nome a logomarca da operadora, tinha tudo, mas não tinha o meu nome, então eu percebi que era um golpe. Agora, delegado, nesse caso, a prisão aconteceu aqui porque o dono da conta era daqui. Justamente, Lores, a vítima lá na Bahia acabou comunicando para a Polícia Civil Baiana, através de colegas da Polícia Civil Goiás, essa informação de crime chegou até nós lá no GrefDeic e de imediato nossos agentes já se puseram em campo e levantando informações cartorárias e também de campo, conseguiram localizar e prender esse rapaz. A versão dele no interrogatório é de que havia vendido tua conta por R$ 200 para pessoas que anunciavam no Facebook. Agora, uma pessoa lá da Bahia comprar uma conta de alguém que mora aqui, você acha que só vendeu a conta ou pode ter uma outra ligação? Em todos esses casos, percebe-se que estão envolvidas diversas pessoas, não por outra razão, eles geralmente são indiciados no final do inquérito por associação criminosa. Tem-se essa pessoa que recebe inicialmente, o emprestador ou alugador de conta, a pessoa que loca a tua conta. Em segundo passo, as pessoas que procuram gente interessada e num terceiro camada a gente percebe que pessoas ligadas ao presídio. Geralmente esse dinheiro, a transferência é muito rápida, por exemplo, nesse caso. Então logo caiu o dinheiro na conta desse indivíduo, os R$ 4.180, logo esse dinheiro foi pulverizado para outras contas. Deveria haver um mecanismo de impedimento, pelo menos dessa sucessão de transferências tão rápidas e atípicas. Sem dúvida, mas não existe hoje. Ou seja, os bancos tomar cuidado, né? Quero agradecer ao doutor Olemar Santiago, parabéns pelo trabalho e fico alerta, gente, muito cuidado com essas histórias, porque os golpistas estão querendo dinheiro fácil e você não pode ser a próxima vítima. Doutor Olemar, muito obrigado, boa tarde para o senhor. Eu que agradeço, Lourdes, sempre poder vir aqui e mostrar um pouquinho do trabalho da Polícia Civil de Goiás.